travessia, eu peço paz e sabedoria pra poder conduzir essa nave na minha vila. Vou na gama do pessoal fazer aquela visita, celebrar essa data comemorativa. Blá, blá. Sai. Nojento. Não tá dando muito lá. Marcelo do céu, o que eu fiz? Enxurrei o carro. Enxurrei o carro. Sujei o carro. Fim do ano tá chegando e Deus vai nos abençoando. Antecipei meu presente. Agora quebrou o carro, meu. Ah, que viagem. Não, aí você afrouxou o espelho do carro. Esse aqui tem dois parafusos aqui que eu te lembro pra você.